Aí pessoal, hoje é dia 15 de janeiro de 2025. As águas já baixaram depois das fortes enchentes de ontem. Aí ficou essa cratera aí na beira do rio, muito buraco. Também teve uma perda do asfalto, perdão, uma parte do asfalto ficou destruído, completamente destruído. Ficou interditada essa parte da via, não tem como passar. Essa árvore, tanto que ela tem raiz, tanto que ela ajudou a não deixar levar a terra que fica no pé dela. Mas mesmo assim, com as fortes correntezas ainda conseguiu levar bastante água, bastante lama. Essa árvore aí caiu, mas a enxurrada nem deu pra captar ela. Pedaço de asfalto, tem asfalto aí, sabe? Aí ficou essa parte aí que não tem pecado.